Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Todos bem? Espero que sim. Hoje a gente está aqui de volta com a nossa série grandiosa, aclamada série do jogo de Resident Evil 4, tá? Para PlayStation 2, lançado em 2005 pela Capcom. Tô fazendo a série aí no canal. Tá muito bacana, muito show, né? Galera tem assistido, tá? Quem não é inscrito já se inscreve no canal e acompanha. Tem série de Black também no canal. É só achar, procurar aí na playlist, tá? O canal tem bastante coisa, é bem amplo, tá? Então tem bastante diversão aí pra você. Hoje eu tô homenageando o Leon aqui, ó. Tô com esse casaquinho aqui um pouco parecido com o dele. E também pra homenagear, tô com isso aqui, ó. Tá? Que mais. Parece a Black Tile, tá? Que a gente vai desbloquear mais pra frente no jogo. Então, vamos carregar aqui o jogo. No último vídeo, a gente parou. A gente enfrentou aquela lontra gigante, tá? Lontra gorda, o girino. Uma aguinha, tá? No último vídeo, a gente enfrentou eles, tá? Aquela lontra grande. Mas sem muitas dificuldades extremas, né? Passei um sufoquinho de boa. Coitado, atormentado já o menino. Telefonema. Leon, it's been 6 hours since our 6 horas last desde a nossa transmission. última I'm transmissão. starting to get worried. Don't you mean lonely? Anyway, I started to feel dizzy and then I guess I must have lost consciousness. Lost consciousness? Maybe that has some connection to what the village chief was talking about. Can't say. But I'm all right now. I'm gonna continue my mission. Continuar minha missão. Vamos lá. Documentinho, pessoal. Eu, se não me engano, eu já abri esses documentos aqui no último vídeo, tá? Vou passar aqui devagar. Pra quem quiser ler, ó, ali tá falando da Ashley na igreja, tá? Um item importante descrito ali no documento. E tá falando aqui também sobre o Ela Gigante, tá? Que provavelmente é um inimigo que a gente vai enfrentar no caminho. Se eu não me engano, no outro vídeo eu já li o documentinho ali, tá? Uma granada aqui, ó. Eu não lembro. Eu realmente não lembro o que eu tenho no meu inventário, tá? Tá bem. Tá cheio. Vamos sair aqui. Beleza, ó. A gente enfrentou a lontra e viemos parar nessa casinha aqui, que não é da onde a gente veio antes, tá? Ó, tem uns peixes ali. Vamos lá naquela chama azul lá que teoricamente é o mercador, né? O mercadorzinho tá ali, ó. Não é o símbolo, mas é a indicação, né, que ele está por perto, que ele está presente. Essas chamas aí, olha que legal. Que legal. Vamos pegar a pistolinha na mão. Mas, como é que fala? Mais móvel, né? Tem uma pistola na mão do que uma metralhadora com escudo. Até andar mais rápido, menino. 30 de metralhadora. Legal.
Creepy up. Vou empurrar esse quebra-cabeça aqui. Ó, ali tem um. Vamos ver se dá pra quebrar na faca. Economizar munição. Ótimo! É disso que eu tô falando, tá? Economizar munitions. Legal! Importante. Ok. Vamos descer. Jump down. Pular para baixo. Meu inglês é perfeito, galera. Vocês já puderam perceber, né? Munição de pistola, ótimo. 1300. Munição de 12, ótimo. Spinela. Beleza. Vamos ver o que vai ter aqui. Talk. Got some rare things on Tune up. set. What are you buying? Handgun, Punisher, Shotgun. Rifle. Cara, 20 mil, cara. 20 mil. Vamos ver o que dá pra gente vender aqui. Se tem What are alguma coisa you que dá pra selling? vender. Ó. Dá pra vender. Spinela. Is that Uma. all? Thank you. Isso aqui eu não vou vender por enquanto, não sei o que faz. Green Gun. Vamos ver se dá para combinar alguma coisa. Às vezes dá para combinar alguma coisa ali dos itens e a gente. Vamos ver. Combinar. Não, não, não. Combinar. Aí, ó. Legal, legal. Ok. Vamos ver se tá valendo alguma coisinha. What are you selling? Vamos ver se tá valendo alguma coisa. 10 mil tá valendo, tá? A máscara elegante ali. Só que. Ainda tem dois espaços ali, pessoal. Certamente vai ter mais coisa pra gente colocar. Então não vamos vender ela agora. Tá, a princípio tá de boa. A princípio tá de boa. Vamos ver. Vamos lá. Vamos voltar. Nosso trabalho que foi concluído com sucesso. Voltar para onde a gente estava. Nossa cabaninha. Aqui, ó. O peixão ali. Carpa. Da carpa. Carpa pode ter vários significados. Vamos seguir o trajeto. Open. Open de. Lembra daquela música? Open de. Checa. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse porque já chorei demais. Olha o bicho feio. Ah, tá doidão, tio? Credo, meu senhor. Credo, credo, cara. Tem sangue ali, ó. A plaga. Ai, cara. Meu Deus do céu. Voltou. Morreu? Isso aqui ainda não. Ó, matéria de pistola, né? Não vou gastar munição de 12 porque ele é indigente ali.
Só falta eu atirar na perna e estourar a cabeça dele. Vou botar na faca. Ah, não. Ah, não. O cara faz de tudo, mano. Faz de tudo pra preservar os itens. Caraca. Caraca, velho. Engraçado. Guarda a munição, né, ó. Como disse. 5 mil. Pistola. Carrega. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Aqui é uma represa, né, cara? A gente tá numa represa aqui, ó. A velocidade. Olha a força desse rio, cara. Olha a força do riozinho. Pô. Tá de brincadeira. Explorar o cenário, pessoal. Olha aí. Olha aí. Baú. Uma granada super importante ainda, cara. Jump over. Over é o que? Pra frente? Pular pra frente, é isso? Enquanto eu jogo, eu aprendo, galera. Assim, gente, ele é útil ao extremamente agradável. Ó, eu lembro que tem um ser ali, ó. Tá? Eu lembro que tem um ser ali. Então eu já vou meter um chumbo nele aqui, ó. Nossa, eu acertei? Espero que a sorte não nasceu, ó. Não nasceu a plaga no pescoço dele. Senão eu estava fodido. Clip down. Clip. É desça? Desça pra baixo? Desça abaixo? Pô, esse é um pleonasmo vicioso, né? Que fala. Descer para baixo, subir para cima. Se não me engano, é isso. Pleonasmo vicioso. Sou muito ruim em português. Mas de tanto estudar para concurso, a gente aprende alguma coisa. A gente não esquece mais. Espero não ter errado. Vou dar aqui, ó. Olha lá, eu lembro que tem essas coisas para estourar, ó. Pra quê? Pra gente atravessar para o outro lado. Ok. E isso? Achei que era uma erva amarela ali, cara. Cego, hein? Não tem nada. Não, não. Nada. Pra cá. Nada. Ali, ó. Vamos ver aqui. Ótimo. Perfeito. Aqui. Olha lá, ó, tem um brilhante ali. O anel de âmbar. Âmbar. Âmbar, pessoal, se me corrige, não é aquela. É um material, é uma resina que se forma nas árvores, algo do tipo, não é? De material decomposto de milhares de anos, por isso que é tão raro. Não é isso? Âmbar? Não sei se é de resto de árvore decomposta ou se é de resto de animal, de. Não lembro, cara, mas eu acho que tem alguma coisa a ver com isso. Muito raro, muito legal. Pula, tio. Nossa, tá faltando um aqui, ó. Ok.
Amber Heard versus Johnny Depp. Estão ligados? Saiu. Hoje é quinta. Saiu ontem, quarta-feira, o resultado jurídico deles lá. Falam aí que, não sei, boatos, né? Eu converso com os colegas lá, com o praia da loja, né? Segundo informações, lá defecou na cama dele, sei lá, fez um monte de merda também. Ela comeu o dedo dele, né? Alguma coisa assim. Mas vamos entrar no jogo aqui, ó, tá? Isso não nos convém. Vamos puxar aqui a alavanca. Pra quê? Não sei. Pra desviar, ó. Desviamos o rio. Desviamos o rio. Olha, ó. Não, é, ó. Fechou. Ó, isso, ó. Fechou a represinha ali. E abriu-se a caverna. Abriu-se o buraco. Tá? O buraco tava molhado, agora tá seco. Então vamos lá. Vou entrar no buraco mesmo, tendo seco. Tá bom. Tá bom, né? Ver o quê? Companhia? Ainda não. Já tinha alguém aí pra nos atazanar. Vixe, Maria, agora tem. E não é pouco. Pula. Pula. Volta no teu cantinho aqui, menino. Ótimo. Nossa, olha que engraçado. Meu Deus. Que legal. Tudo foram nadar. Foram tudo nadar os aldeões. Seguindo. Bugou aqui ou parece que tinha uma entrada secreta? Aqui eu achei que entrava em algum lugar. Mas não. Olha! Que legal, cara. Umas taças, ó. Que isso, cheio de vela. Tem alguma coisa aqui? Não. Cheque. Yes! Retiramos a insígnia. Mesmo assim, estranho, né? Geralmente, quando a gente coloca alguma coisa, abre. I've obtained an object that resembles a cult group's insignia. Wonderful, Leon. Head back to the church. Ashley's safety is our immediate priority. Retorne para a igreja. Salvar a Ashley agora é sua prioridade. Foi o que ela falou. Bom, eu entendi isso, né? Olha, nunca vai no óbvio, entendeu? O óbvio é o quê? Ser reto ali e pronto. Não, meu filho, calma. Pô, olha pro lado. Sai esse bichinho. Eles morrem? Eles te dão item? Ó, um caiu ali, ó. Não, não morre. Pelo menos não tira a vida também, né? Não passa raiva também. Não passa raiva sou eu aqui jogando às vezes. Vamos lá, vamos lá. Não, vamos completar essa vidinha aí, que vergonha. Vou comer um ovo. Vou botar um ovo aí, ó, pronto. Ovinho delicious. Ok? Jet on. Onde a gente vai sair, não sei. Olha, cara. Olha onde é que a gente veio parar, mano. Caraca, cara. Fazia tempo que, que a gente não aparecia aqui, né? Até porque a gente só apareceu uma vez. Antes de enfrentar a Lontra, foi? É, foi antes de enfrentar a Lontra a gente teve aqui. Legal. For a selection of good things on Bom, vamos what tunar are you alguma coisa aqui, buying? ó. Tô querendo tunar essa shotgun, tá? Is that Tunei. okay? Thank you. Tunei. Is that
Thank you. Beleza. Punisher não precisa. Rifle. A rifle tá de boa, cara. Céu, tem alguma coisa pra vender? Vou vender uma dessa. Thank you. Um anel, cara. Dá pra vender um anel. Vou vender um anel. 18.600. What are you buying? Não dá pra comprar de bom ainda, né? Cara, tem uma bazuca aqui, cara. 30 mil. Loucura, velho. Beleza. Vamos salvar aqui só pra manter o nosso... Pra manter a nossa... Nosso progresso em segurança, tá? Vamos lá. Então vamos ter que voltar pra cá. Segundo o que o jogo nos indica, tá? Open. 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 Ó. Igualzinho, né, ó? De frente, vamos ver. Não dá pra ver de frente, cara. Vocês são foda, cara. Estão debochando da minha burrice. Pelo amor de Deus. Falta de respeito. Ai, ai. O que tá acontecendo? Ó a merda, ó a merda, ó a merda. Ó a merda que vai acontecer agora, cara. No outro, em outro vídeo eu dei a dica, né? Do porquê que esses muretos aí, essa cerca gigante. Só disso aí, ó. El gigante. Nossa! Caraca! Usa porra! Cheira. Carrega, tio. Hey, it's that dog. Oh, o cachorro vai ajudar a gente, cara. Meu Deus. Pessoal, pera aí só um momentinho. Só um momentinho que eu vou apagar uma coisa aqui no computador. Senão não vai dar espaço aqui, tá? Rapidão. Senão não vai dar espaço pra mim terminar o vídeo. Tá? Beleza, vamos lá. Ah.
Pera aí. Rapidão, pô. Fica brabo não. Rapidão, cara. Beleza. Desculpa, tá? É que eu sou pobre. Meu computador não tem espaço. Vou matar essa comida, mano. Nossa, cara, mal educado. Ei, porra. Sai. Mata, porra. Mata esse verme. Ótimo, morreu. Que alegria! Elo gigante, esse foi seu fim. Falou? Falou, meu querido. Uma coisa boa, vamos pegar aqui várias cositas para nós outros. Acá temos muitas coisas. Cachorrinho não morreu, né? Cara, cachorrinho, obrigado, lobinho, não sei. Cara, deu uma baita ajuda pra nós, cara. Nossa, que beleza. Fui super corajoso, cara. Não apareceu o que aconteceu com o cachorrinho, né? Não apareceu o que acontece com ele. Open. Olha, aqui de novo estamos. Deixa eu ver uma coisa, pessoal, rapidinho. Rapidinho. Desculpa, tá? Mas é que o menino não tem condição. Se eu não fizer isso, não gravo mais. Pessoal, eu joguei muito esse jogo já, então eu sei o que vai ter pela frente, cara.
Eu lembro. Em algumas partes, né? Outras eu não lembro. Vou combinar esse negocinho aqui já. Combina isso aqui tudo, ó, pra fazer a poção mágica. Erva suprema. Eu lembro que. Antes disso, deixa eu carregar essa 12 aqui, porque vai dar merda aqui. Carrega essa 12. Eu lembro que tem uns cute pets nos esperando aqui na frente, tá? Então eu vou fazer isso aqui, ó. Meu Deus. Ótimo. Ah! Já veio correndo. Ótimo. Ok. Ah, estão vendo? Que isso? Não! Caraca, velho! Logo dois! Doença! Vou morrer! Engraçado. Vamos, pô, vamos pra igreja, pô. Ashley tá aqui, Ashley tá aqui. Ashleyzinha, pô. Use. Pô, tão desde o começo do jogo tentando achar ela, cara. Agora é a hora da verdade, cara. Agora é a hora da verdade. Não é possível. Igreja. Mas não pra essa, né? Igreja do Sado, ninguém quer. Vocês são loucos. Olha, dinheirinho no altar aqui no. Ok. Cheque. Ele questionou alguma coisa sobre a religião nessa região aqui, né? Ele falou sobre as insígnias ali também. Não consegui entender perfeitamente o que ele quis dizer. Tudo bem. Vamos lá. Eu lembro dessa parte que eu vou ter que fazer, sabe o quê? Ah, tem que pular ali, cara. Eu sou ruim nisso aqui, cara. Eu sou ruim nessa parte aqui de pular, cara. Deu certo. Quadro. O tamanho do quadro do menino aqui, ó. Sim, parece mais um. Parece mais o padre deles, né? O Papa. Sei lá. O que tem pra cá? Dois baús. Take. Granada, yes. O que é isso aqui? Operar. Ah, é. Galera, vou apostar o quê aqui? Eu aposto que eu vou conseguir formar o símbolo. Juntando as cores na primeira tentativa. O que vocês acham? Vocês acham que eu consigo? Vocês acham que dá certo? Vermelho, eu acho que tá pronto. Green. Tá pronto. Blue.
Está pronto. Será? Combine. Menino é bom mesmo. Bora, bora, bora. Aqui, open. Ashley. Don't come. Hey, take it easy. No! Get away! Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you. What? My father? That's right. And I have to get you out of here. Now come with me. Que legal, que legal. Até que enfim, cara. Chama essa menininha. It's Leon. I've succeeded in extricating my subject. Good work, Leon. I'll send a chopper over right away. Where's the extraction point? Eu obtive There's another sucesso trail no we meu could take to get out of objetivo. the village. The chopper Aí, will ó. pick you up beyond there. Got it. I'm on my way. É pra gente ir pra vila, tá? Ela falou que é pra gente ir pra vila com a Ashley, que lá vai ser o ponto de extração. Aqui é o manual de como jogar com a Ashley, tá? Nós dois, no caso. R2 falo pra ela me seguir, né? Ou aperto R2 de novo pra ela wait, pra ela parar, né? Pra ela esperar. Wait e follow. Wait. Fica aqui, ó. Apertei R2 e ela ficou paradinha. Follow me. Apertei de novo, ela veio Wait. correndo. Tá? Esse é uma mecânica aqui do jogo, porque às vezes você não quer levar ela junto, né? Na verdade, você nunca quer levar ela junto, mas mas tem horas que tem muito zumbi, dá para esconder ela nos lugares, então uma boa mecânica que o jogo colocou aí. Vamos fugir, cara, vamos Follow me. fugir, vamos para vila. Vamos para vila, pô. Vamos para vila, cara. Pistolinha, pistolinha. Vamos para vila que esse é o nosso objetivo. Jump down. Cat, que isso, minha filha? Desce essa escada aí, cara. Desce essa escada aí. Vamos. Ok. Vamos. Vila, vila. I'll take the girl. Não. Who are you? If you must know, my name is Osman Sadler, the master of this fine religious community. What do you want? To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever. So, we kidnap the president's daughter in order to give her our power and then send her back. No. Leon, I think they shot something in my neck. What did you do to Nossa, her? cara, injetaram We nela, just mano. planted her a little gift. Injetaram Oh, there's nela. going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes Maldade. quite a lot of money to keep this church up and running. Faith and money will lead you nowhere, Sadler. Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift. When I was unconscious. Oh, I truly hope you like our small but special contributions. When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds. Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith? Sounds more like an alien invasion, if you ask me. Leon,
Nossa, tá quase pegando a gatinha, velho. You okay? Leon, what's gonna happen to us? Don't worry. We got into this mess, we can get out of it. Nós entramos nisso. A Ashley que entrou nisso sozinha e levou o Leon, coitado. Galera, finalizamos mais um vídeo por aqui, tá? Foi bem legal de fazer esse episódio. Já agradeço a audiência, a companhia. Peço que curtam, que comentem, tá? Vou salvar aqui nosso progresso. Se cuidem. Até a próxima. Falou, valeu.